Fala rapaziada, bom dia, tudo bem? Uma ótima sexta-feira aí pra todos. Olha a Zafira. Bonita essa Zafira, hein? A gente deixou aqui pra fazer uma reparação no sistema de ar-condicionado. E agora tá tudo perfeito, o ar já tá funcionando. Fizemos a reparação, trocamos a bobina do compressor, fazer troca de filtro. Só que ele tem um barulho aqui, vou deixar registrado, depois eu vou mostrar pro cliente. E é no detalhe que a gente ganha muitas das vezes a confiança do cliente. Esse carro tá com um barulho aqui no tensor da correia. Não sei, talvez pelo vídeo vocês não consigam ouvir, mas tem um barulho forte ali quando está acionado, principalmente a parte do ar que pesa um pouco mais o motor. E tá esse barulho, dá a impressão que vem do ar, mas não é, o compressor tá perfeito. Eu vou demonstrar ali com uma chave, vou dar uma seguradinha, vai ver que o barulho some. E a mola tá meio que enroscando. Quando eu tive que tirar a correia, eu percebi que ela tá dando umas enroscadinhas, então não tá legal esse tensor. Vou relatar isso aqui pro cliente, porque ele tá procurando um mecânico para tá solucionando essa parte para ele. Bom, tá aqui ó, a parte do compressor funcionando. Fizemos a reparação aqui, ó, trocamos a bobina, uma boa limpada, o rolamento tá ok da polia, não houve necessidade de troca. E olha aqui ó, esse tensor aqui ó. Talvez não dê para escutar no vídeo, mas eu vou pôr a chave aqui, dar uma auxiliada no tensor aqui ó. Ó, sumiu o barulho, só de leve. Tirei a chave, fazendo barulho. Ó, parou. Ó. Então ele não está tendo a função dele de tensionar a correia corretamente. Deixa eu ver se alguma coisa na minha parte, desmontar aqui e testar o tensor, ver se não tem um outro rolamento com defeito. Então, já manda pro cara do ar condicionado. Chega aqui, o cliente fala: ah, meu mecânico falou que é do ar. E aí você desmonta, né? Porque aqui a gente desmonta, mesmo que não seja coisas do ar condicionado, a gente certifica que não tem nada no ar para ele procurar o mecânico. Então, muitas das vezes vem carros assim, ó, o ar tá funcionando e tem barulho. Chega aqui, a gente descobre que o barulho não é parte mecânica, quer dizer, não é parte de ar-condicionado, sim parte mecânica. E aí novamente ele tem que levar no mecânico dele ou procurar